E aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o Vilano, trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje, galera, é o primeiro episódio de uma nova série que eu vou testar jogadores caros, aí mais de 50 mil, contra youtubers. E hoje aqui eu vou enfrentar o Drico Gamer. Se você não conhece o Drico, é bem capaz que você conheça o Drico, né? Mas se você não conhece, o link vai estar aqui na descrição, o link do canal dele. É um cara que joga muito, né? E vamos lá, né? Vamos tentar ganhar dele aí. Vou estar mostrando aqui o nosso time. Com o Higuaín, que é o jogador desse episódio aqui. Eu vou estar chamando vários youtubers para participar. Se vocês querem que alguma que eu desafie algum aqui, teste algum jogador contra algum youtuber que você queira, deixa aí nos comentários, mas eu vou tentar trazer com outros youtubers, né? Então, tá aí na tela o nosso time. Nós tínhamos o nome de Carnesi, Sócrates, Manuel Lichtensteiner, Wendell, Luiz Gustavo Movember, Draxler, Kedira, Quadrado, o Higuaín aí com caçador, paguei 47 mil mais ou menos. Ele deve estar um pouco mais barato agora. E também o Douglas Costa. É um time muito bom, dois skillers dos lados. E os bronze no banco, porque tá ligado, né? Se você não deixou o like, já deixa o like. E se inscreve no canal se você não é inscrito, beleza? Chama ele aqui e quando eu chamar, eu volto. Ó, o time do Drico aí, né? Time fraco dele aí, como sempre. Derré, Boateng, Smalling, Walker, Alaba, André Gomes, Pogba, Vidal, Suárez, Neymar e George Best, só George Best só, né? Se fudeu. Vamos tentar ganhar aí nossa. E que o Higuaín nos ajude, né? Olha o gol do Drico. Segurei ali, acho que vai dar falta. É, mano. Você tem que segurar esses caras do Drico aí, mano. Olha o time dele. Aí o cara põe pro outro lado. Vamos, Soares na falta! Que merda, hein? Todo dia tem uma merda. É. Gol de falta do Soares aí, 1-0 pro Drico, né? Vamos lá. Ah, o Neymar dele cruzou! Meu Deus! Aê, mano! Olha o Pogba. O Neymar do Drico. Vem levando. Não sai, não sai a marcação, não sai. Boa. Agora dá uma adiantada ali, volante. Olha a jogada daça do Drico! George Best, todo drible ali. Nosso zagueiro tirou, o Gustavo deu body fight. Douglas Costa, vem, scoop turn. Wendell tocou, Douglas Costa. Tocou pra trás. Vem Kedira, tocou no quadrado. Quadrado, cruzou rasteiro, olha o gol! É dele! Draxler. Draxler! Nossa, olha isso! Bola bateu em outro zagueiro ali. Se não tivesse batido no zagueiro, o Draxler não ia chegar nessa bola, não? 1-1. Vamos lá. Higuaín não pegou muito na bola ainda, mas quando pegar vai ser gol, tenho certeza. George Best. Vem George Best. Se deixar chutar. Não! Achei que ele fosse chutar ali, tava com medo já. Vamos, Douglas Costa. É Douglas Costa. Douglas Costa. Adiantou, vem chegando no segundo pau. Olha o Kedira na travessão, no rebote. Higuaín! É rede! Higuaín, 2-1. Viramos o jogo aí com o cara aí, dono da festa. Higuaín, Gonzalo Higuaín, 2-1. Só gol de rebote, né? Esse ver é um lixo mesmo. É, realmente. Quadrado, vamos quadrado. Quadrado, dei o body fight. Agora, nossa, muito lindo. Scoop turn. Cruzou no Higuaín. Ganhou o Boateng, tirou o De Gea. Dois cruzamentos já, hein? Foi os dois gols. Gustavo deu o body fight, deu o drible de corpo. Vai cruzar. Cruzou no Higuaín. Pra fora. Ganhou ali do Boateng. Acho que era o Boateng, né? Não sei. Vamos ver, né? Higuaín tá jogando bem. Opa! Douglas Costa chegou, já pedalou, tipo Robinho ali. Tocou no Lichtensteiner, Lichtensteiner tocou no quadrado. É muito óbvio, né? Toca no meio. Dá o drag back, tocou no meio. Higuaín cortou, bate Higuaín. De ré, encaixou. Também tem parado, né? Bobiei. Ele tocou errado com ali o De Ré. Fez o pivô, passou o Draxler. Bate Higuaín. De Ré que defesa no rebote. Que defesa do menino De Ré, hein? Boa. Tá uma travada, meu Deus. Quadrado, vem chegando, deu 360, passou ali Higuaín.
Faz o pivô pra cima do Boateng. Cruza. Tô cruzando com o Higuaín. Até com o Higuaín eu tô cruzando, mano. Meu Deus do céu. Só acho que é que tá gravando que tá. Cruzei no primeiro pau. Higuaín! É rede! Higuaín no primeiro pau. É dele. O dono da festa. 3-1. Aos 59 minutos do segundo. Aos 14, 15 minutos do segundo. Nossa, deu um vento monstro aí. Aos 15 minutos do segundo tempo, a gente amplia aí pra 3-1. Conexão dá uma parada ali. Meu Deus. Tá de boa minha internet, creio eu. Caiu. Caiu. Partida caiu, galera. Porque eu não sei. Mas a gente tava ganhando de 3-1. Eu fui pausar. Pausei não, parei o jogo, né, um pouco pra mim poder começar outro clipe aqui do DVR do Xbox. E caiu. Vou falar com o Drico aqui. Vamos ver se a gente vai deixar essa partida por ela mesma ou se vai começar outra. Vamos lá e eu já volto com vocês. Vamos pro segundo jogo aqui, né, galera? Já que o primeiro caiu, eu não sei se eu posso contar como vitória minha, porque tava 3-1 pra mim. Mas vamos pro segundo jogo aqui, vamos ver o que dá. O Gustavo vai tocar do lado, o Draxler, quadrado, foi, voltou. Volta agora, boa. Deu o drible, Magrispin, driblou de novo, quadrado. Nossa, o quadrado imitando o quadrado! Que golaço! Agradece! Agradece, mano! Que golaço que eu fiz com o quadrado, mano! Nossa! Dribla demais, velho! Na moral! Que golaço, ó! Deu uma gear spin, deu o fake shot pro lado, dei só uma paradinha. Contra... Chutei ali no canto do De Gea, sem chance, né? 1-0, 4-1 agregado, hein? Não sei se eu posso colocar agregado, né? Mas tá 1-0 nesse jogo, tô ganhando. Quadrado deu o drible. Não era esse, era pra travar. Opa, mas deu certo. Quadrado driblou, Alaba. Vai cruzar, meu Deus. Caramba, tô cruzando demais, mano. Tá dando nojo de mim, mano. Só cruza, tá ligado? Tá jogando mais pelo meio ali. Boa. Caramba, galera, essa daqui tá mitando, velho. Manolas e Sócrates. Ai, menino Neymar. Fez o gol, lixo. Quem fez o gol? Suárez? Não, Suárez. Ah, André Gomes. 1-1 aos 45, André Gomes. Ah, faremos na marcação ali. E o jogador que tava indo pro gol não conseguiu fazer nada. 1-1. Toca, Higuaín, De Gea. Estão deixando o Higuaín bater, galera. Aí bate mesmo. E Schinsteiner cruzou no primeiro pau. Meu Deus. Draxler arriscou. Draxler na mão do De Gea. Renato Lanches tocando o Boateng. Alaba fez a jogadinha. Alaba vai bater pro gol. Não vai não. Não vai não. Nossa, a saga joga demais. Higuaín deu drag back. Luiz Gustavo passou ali. Douglas Costa. Não, mentira que é o Wendel. Driblou, cruzou. Mano, eu tô cruzando demais, velho. Que isso? Nem eu tô me reconhecendo. Eu não cruzo desse jeito, não. A não ser no FIFA 14, né? Mano do céu. Neymar contra o Wendel. Cansado ainda, né? Só pra você ter uma ideia. Nossa, Neymar rabiscou. Não conseguimos tirar a bola dele ali. Olha o Neymar, tocou. Jordi Best deu o drible, bateu. Bateu na zaga. Aê, mano. Douglas Costa tocou no Draxler, que deu o drible. Boateng chegou. Lichtensteiner. Nossa, toquei muito atrás, meu Deus. Meu Deus. Tocou muito atrás. Muito atrás. Mata. Boa, Manolas. Quem quer Jordi Best, rapaz? Quer Manolas? Vamos lá. Nossa. Olha o bot ali no meio do meu jogador. Ah, Manolas colocando Jordi Best no bolso, né? Ah, ele vai lá e faz um gol, né? Vai ver. Schinsteiner. Tocando quadradão. Dá uma gear spin.
Levantou a bola. Adiantou demais essa levantada. Best. Cadê o Manolas? Boa. Ai, trombei. Meu Deus, Manolas. Manolas. Monstro, velho. Meu Deus, Manolas joga demais. Agora vamos, Douglas Costa. Ó, ó, vem. 360. Magrispin. Voltou. Tocou. Luiz Gustavo. Ah, trombou que igual aí. Não acredito. Luiz Gustavo ia mandar um chutaço. Tem certeza que ele ia fazer o gol. Luiz Gustavo, né? Certeza que vai. Olha o menino Ney. Tocou. Ah. Pênalti infantil que eu fiz ali. Deu. Nossa, mas deu um bote empurrando ali, ó. Olha. Ele tava parado de boa. Cheguei torando no pé de apoio dele. Vamos lá, né? No momento que o Drico faz o gol de pênalti aí pro lado certo, o goleiro bugou. Nossa, a câmera parou de gravar. Deu espaço cheio ali no celular, então vamos continuar aqui mesmo sem Facecam, sem problema, né? Olha o gol do Drico, deu um lag na hora ali. Olha, um lag na hora do gol ali. 3-1, né? Igual foi o outro jogo. 3-1, isso aí. Neymar ali, olha. Acho que vai cair de novo, né? Se cair também tá aos 90. George Best conseguiu ali. Passou no meio do goleiro. No meio do Liechtensteiner ali. Tá bom, 3-1 pro Drico. E é isso aí, né? Isso aí, galera, acabou aí, fim de jogo, 3-1. Primeiro jogo também foi 3-1. E é isso aí. Agradeço a participação do Drico aí. Agradeço ao Drico aí pela participação aqui no meu canal. Ele chutou mais, mereceu a vitória aí. O melhor do jogo foi o Best. Não foi o Neymar. Olha a formação que ele tava ali, ó. A formação que o Drico tava ali, ó. 5 atrás. Não, 5? 5 atrás, 2 ali. E... Não, 3 no meio e 2 no ataque. É isso aí. Eu faria a mesma coisa se eu estivesse ganhando, porque... Via na FIFA, não consegue marcar, né? Mas é isso aí. Espero que tenham gostado da nova série... Nossa. Espero que tenham gostado da nova série, né? Me falem, youtubers aí, que vocês querem que apareçam aqui. E é isso aí, vou ficando por aqui. Me segue no Twitter, arroba ViannaFifa. No Snap, Viana_YouTube. E deixa o like se você gostou. Se inscreve se não é inscrito, vou ficando por aqui. Agora, até o próximo vídeo. Fui, galera, falou!